Meu nome é Renato, eu trabalho na funerária Avelar. Infelizmente, tenho notícia ruim pra te dar. Tá? Fala que você é um parente seu e... É isso. Ele amanheceu com uma febre muito alta em um domingo. E umas 10h30 eu trouxe ele para o Torinho. Foi em 1990. Mais precisamente em 1 de julho de 1990. Consultou, internou. No outro dia, 6 da manhã, foi pro CTI, 9 da noite, faleceu. Foi uma oportunidade, né, que veio para, assim, a gente unir os laços mesmo de afetividade, de conhecimento melhor. Estou sempre de batom vermelho, né? Então, referência, né? E o povo gosta, né? A gente trabalhava dias alternados, né? Eu trabalhava um dia, eu trabalhava outro. E, de vez em quando, a gente encontrava um dia que, na troca de plantão, o meu ou dela, nós encontramos alguma vez no hospital, no setor. E simplesmente conhecemos de vista. Ah, eu entrei assim como Deus. Primeiro, né? Deus encaminha a gente, né? Deus encaminha a gente. Então, uma semana, mandei o currículo. Foi uma festa de uma colega, inclusive até uma colega dela, de setor dela, né? E ela até perguntou pra mim antes se eu ia na festa. Falei, talvez eu vou. Aí não tinha confirmado nada, mas aí chegando na festa, ela estava sentada numa mesa com a família. Eu peguei, cheguei e sentei. Eles convidaram, a mãe dela também trabalhava aqui no hospital, a gente tinha um relacionamento bom. E eles convidaram para sentar na mesa, eu sentei com eles na mesa. Cada família reage de uma forma diferente, né? Umas choram muito, geralmente a maioria chora muito, né? Mas algumas choram, compreendem e tal, e depois para. Outras nem choram, outras riem, outras nem ligam, às vezes. Mas daí uma semana eu fui chamada, entreguei numa quinta, numa próxima quinta eu já fui chamada. Era para cobrir férias de um mês. E foi precisão mesmo, né? Precisava de serviço e já tinha uns colegas que trabalhavam no funerário, já conhecia. Aí surgiu a vaga. Aí eu conversei com os colegas meus, me ofereceram, falou, oh, tenho serviço na funerária, você quer ir trabalhar? Eu falei, quero. E vim trabalhar, comecei aqui. Comecei como vendedor, aí depois a curiosidade, eu queria aprender a arrumar, aprendi. Aí depois, agora eu voltei pra cá de novo, vendendo, atendendo exclusivamente a família. Nós ali conversamos e não aconteceu nada durante a festa, mas só conversando. Quando foi embora, que nós acertamos mesmo os passos de ficarmos e de namorarmos até hoje. Que eu gosto de ir além, sabe? Eu gosto de saber as verdades, eu gosto de ir atrás. Morávamos longe, eu morava no bairro São Judas, ela morava no distrito. Então, tinha uma colega que morava aqui pertinho do hospital, nós íamos trabalhar no outro dia de manhã, eu ia trabalhar no outro dia de manhã, a colega pegou e convidou a gente para ficar na casa dela, que era aqui próximo do hospital. Aí nós ficamos na casa, assim, ela foi dormir no quarto da colega e eu fui dormir na sala, no sofá. Foi engraçado para nós. Não sei porquê, mas à noite eu sempre morro mais. Começou ali um namoro, graças a Deus tem... O que mais que eu posso dizer? Construímos já começamos a namorar e já começamos a construir a nossa história. Compramos o lote junto, começamos a construir juntos a casa. E quando a casa estava terminando, nós resolvemos casar. Porque o caso estava sério, né? Porque antes talvez podia aguentando, calado, mas chegou ao ponto de falar é porque estava feio mesmo, né? Então achei que a nossa obrigação era essa mesmo. Temos dois filhos, um rapaz, né, já está hoje com 17 anos, e uma mocinha que tem 12 anos. Ah, a campanha foi ótima, né, porque eu sou uma política, eu amo uma política. Gosto de uma política, igual não tem. Eu poderia ter candidatado vereadora há muito tempo, né, porque eu ganharia. Por ter recebido o primeiro na porta do bloco cirúrgico para levar até a maternidade, e assim, foi uma emoção muito grande, porque foi o primeiro, né. E a segunda foi porque eu recebi ela na hora que nasceu. O pediatra falou, se pode levar até o berçário, então, porque marcou muito na minha, os dois, o nascimento dos dois, que foram algo assim que eu esqueci jamais. Sempre alguém falava, ó, candidata na CIPA, candidata na CIPA. Eu candidatei. Só que ganhei, né, em primeiro lugar. Um momento muito triste que foi minha mãe ter passado...
Sempre ela internava aqui, né? O convênio dela no Correio, sempre ela internava. E a última vez foi há praticamente um ano, em junho do ano passado, que ela teve uma crise de verticulite e internou, precisou fazer cirurgia urgente e não resistiu à cirurgia e faleceu. Eu fiz 3 faixas, você viu? Agradecendo, né, o povo que me deu apoio, né? Meus colegas que me apoiaram. Então, eu tinha que agradecer. Primeira vez na história do Arotorim, né, que uma funcionária fez isso. Mas isso foi assim, foi muito rápido. Foi de uma quinta-feira, quando foi no sábado, ela já tinha falecido. O hospital avisa a família, né? E o hospital instrui a família a escolher uma funerária. E a família vem procurar a funerária, a gente mostra o material. Aí assim que a gente fecha o serviço, vai no hospital, libera o corpo, leva para a funerária, dá banho e coloca no caixão, arruma flores, depois leva para casa, para o velório e depois o sepultamento, leva para o cemitério. Mesmo que que não seja para cura, mas assim, uma palavra que você leva de conforto, que a pessoa sente confortada, sente renovada naquele momento ali. Quanto mais morre, mais lucro para a funerária, né? A gente, infelizmente, depende da dor das outras pessoas. Aí o que eu fiz? No dia que era essa posse, fui lá na frente. Fui só internar, me dando licença. E eu tava atrasada. Aí a mulher: nossa, está esperando só você chegar para começar. Eu falei: você me dá licença só um minutinho que eu vou ali na frente. Tá, pode ir. Cheguei lá na frente e falei: gente, estou aqui para dizer a vocês que eu estou renunciando à CIPA. Eu entrei na CIPA para trabalhar para meus colegas, não para segurar meu emprego. Por isso, eu estou renunciando. Uma boa tarde. Muito obrigada. E saio. A satisfação de estar aqui. Não vou falar de dinheiro, porque dinheiro não é tudo, mas assim, a gratificação de se você ter um bom relacionamento com todos os funcionários, com a direção do hospital, com os médicos. Então isso vale mais do que qualquer salário, qualquer dinheiro que você ganhe. Ter o reconhecimento das pessoas, né, daquilo que você faz e faz bem feito. Todo mundo babou, né, lógico. Porque votaram em mim, né, porque eu sou assim, eu vou mesmo e quero e tenho que resolver. Eu não entrei na CIPA para poder ficar lá igual os outros, para segurar emprego, não. Eu entrei, por que não era para segurar emprego? Porque eu sou profissional, eu sei trabalhar, não tenho medo de perder emprego. Então, eu fui para lá para quê? Para ajudar meus colegas, para a gente resolver os problemas, né? Mas deu certo, então, eu saí. Eu construí uma vida aqui dentro, vim para cá, eu era solteiro. Conheci minha esposa aqui. Porque, na verdade, a gente depende do hospital. Sou Fábio Augusto Caldeira Teixeira, trabalho há 21 anos como coordenador do almoxarifado aqui no Hospital Arotorinho. Meu nome é Renato, tenho 25 anos, trabalho com funerária A3 e atendo particularmente as pessoas aqui do Hospital Arotorinho. Mas também a gente atende todo o Brasil, né? A verdade, não é só o Hospital do Turim. E eu gosto muito do meu serviço, né? Porque é um momento que você tem que ter calma e paciência para lidar com as pessoas, porque mexe muito, né, com sentimentos e com valores das pessoas. Posso falar? Meu nome é Edna Thelma, trabalho no Arotorinho há 12 anos. Fala mais o quê? Me esqueci. Morta, a gente fica com medo, sensação ruim. Uma cerveja, né? Todo dia, meu hobby. É fácil, em partes, né? É fácil,
porque é difícil você lidar com o sentimento das pessoas. Então, os problemas a gente guarda, né? Deixa guardado e vai levando, vai brincando o dia. Porque a pessoa morta, você simplesmente chega e pega e arruma. A pessoa já tá morta, mas a família tem sentimentos, né? E também tem negócio de levar problema pra casa e trazer pra quê? Isso é coisa de pobre, né? Pobre é assim. Mas como eu não sou, né? Então... Aí você tem que prestar assistência para a família, então você tem que ser, muito, às vezes, muito duro, né? Não pode ser frágil. Tem uns que nem ligam. Ah, tá, morreu, beleza. Então vamos ver aí, o que, que a gente faz para enterrar, como é que é com o sonho. Outras brigam, um parente um com o outro. Ah, não, quero isso. Não, eu não gostava disso. Tá, outros brigam por causa de herança antes de enterrar o corpo. A pessoa levou o corpo para a funerária, falou que estava morta e depois a pessoa não estava morta, né? Quando chegou lá na funerária para arrumar, a pessoa acordou.